sou o Guto Maranhão e hoje vou te ensinar a fazer aqui passo a passo o solo da música Sonhei Com Você, música do Milionário Zé Rico. Vou te ensinar aqui o passo a passo, nota por nota, casa por casa, do braço aqui do violão. E também vai ter a tablatura aí para facilitar o seu aprendizado. Antes de mais nada, eu quero pedir para você, se você gosta de estar assistindo nossos vídeos, recebendo aí como recomendado pelo YouTube, se inscreve aí no nosso canal, comenta, ativa o sininho. Se você quer ficar por dentro aqui de tudo que acontece no canal, beleza? Todos os dias vídeos com novidades aí pra você. Então essa música tá no tom de Lá maior, né? Lembrando que eu tenho outro canal, corre lá, se inscreve, o link tá aqui abaixo também. Se você tiver interesse por curso de violão e guitarra, tem dois links aqui abaixo, corre lá, vê se é pra você, tá bom? Bom, a primeira parte desse solo ele ficou dividido em 6 partes, beleza? Então vamos lá, é um solo que repete muito, mas para que fique melhor para você pegar, eu acabei dividindo em mais partes, beleza? Então vamos lá, a primeira parte, você vai tocar Sol, corda Sol, casa 6, ó. Uma vez, corda Sol, casa 6, corda Si, casa 5, duas vezes. Sol, casa 7, uma vez. Sol, casa 6, uma vez. E Sol, casa 7. Vamos repetir a primeira parte. Você vai tocar Sol, casa 6. Corda, Sol, casa 6, né? Si, casa 5. Duas vezes. Sol, casa 7. Sol, casa 6. E Sol, casa 7. Ficando aqui, ó. A parte 2 você vai tocar Sol, casa 7. Si, casa 7, duas vezes. Parte 2, tá? Ó. Sol, casa 7. Si, casa 7, duas vezes. Si, casa 5. Sol, casa 7. E Si, casa 5. Essa é a parte 2. Vamos repetir a parte 2. Sol, casa 7. Si, casa 7, duas vezes. Si, casa 5, uma vez. Sol, casa 7, uma vez. E Si, casa 5. Essa é a parte 2. A parte 3 você vai tocar Sol, casa 6. Si, casa 5, duas vezes. Sol, casa 7, duas vezes. Si, casa 7, duas vezes. Si, casa 5, duas vezes. Aí depois toca Sol, casa 7. E Si, casa 5. Vamos repetir a parte 3, que ela é um pouquinho maior, né? Você vai tocar Sol, casa 6. Corda Sol, casa 6. Corda Si, casa 5, duas vezes. Corda Sol, casa 7, duas vezes. Si, casa 7, duas vezes. Si, casa 5, duas vezes. Sol, casa 7, uma vez. E Si, casa 5, uma vez. Essa é a parte 3. E aí a gente vai para a parte 4. A parte 4 ela é igual à primeira. Você vai tocar Sol, casa 6. Si, casa 5, duas vezes. Sol, casa 7, uma vez. Sol, casa 6, outra vez. E Sol, casa 7. Tá? Essa é a parte 4. A parte 5... ela é igual a parte 2, ó. Você vai tocar Sol, né? Casa 7, ó. Si, casa 7, duas vezes. Si, casa 5, uma vez. Sol, casa 7, uma vez. E Si, casa 5. Repetindo aqui a parte 5, ó. Você vai tocar Sol, casa 7.
aí Si casa 7 duas vezes, Si casa 5, Sol casa 7 e Si casa 5. Essa é a parte 5, tá? E a parte 6 e final vai ser o seguinte: Sol casa 6. Você vai tocar Sol casa 6, corda Sol casa 6, ó. Corda Si casa 5, corda Mi casa 4. Aí vai tocar Si casa 7 duas vezes, Si casa 5 duas vezes, Sol casa 7 duas vezes e Sol casa 6 duas vezes. Repetindo aqui a parte 6, como vai ficar? Você vai tocar Sol casa 6, ó. Sol, corda Sol casa 6, ó. Corda Si casa 5, corda Mi casa 4, corda Si casa 7 duas vezes, corda Si casa 5 duas vezes, corda Sol casa 7 duas vezes e corda 6, corda Sol casa 6 duas vezes. Então, Sol casa 6 uma vez, repetindo a parte 6, ó, uma vez Sol casa 6, Si casa 5 uma vez, Mi casa 4, Si casa 7 duas vezes, Si casa 5 duas vezes, Sol casa 7 duas vezes e Sol casa 6 duas vezes. Ficando aqui, né? Tranquilíssimo esse solo, tá? Então foi um solo aí que eu tô fazendo diferente, que muita gente fala que quando eu toco tá errado ou que demora o vídeo. Então a gente já tá aí direto ao ponto, beleza? Ficou dividido em 6 partes. É um solo fácil, tranquilo, vai ter a tablatura para cada parte que vocês viram aí. Além de eu estar fazendo aí o passo a passo, vai ter a tablatura. Comente aí a sua cidade, que estado você mora, né? Comente a sua história com a música, né? Liga aí o seu estado, a sua cidade, comente, interaja com o canal, compartilhe nosso vídeo aí nas suas redes sociais, né, para dar um apoio aí. E se inscreva no canal, né, porque 80% das nossas visualizações são de pessoas ainda não inscritas. Então, se você gosta, por que não se inscrever, né? Vou deixar o link do meu novo canal também. Espero te ver aí num próximo vídeo, se Deus quiser, com mais uma dica de um solo sertanejo ou outro solo qualquer aí no violão, beleza? Um grande abraço e até lá!